Vai apertando, vai levar um, faz costa um.
Sai aí, Lugan, tá sozinho. Foi só. Isso, calma, isso. Foi isso, foi limpo. Ah! Vem, tudo aí. Ah! Meu lado. Ei, não. Toma. Pois vai, toma. Volta! Ô, Lucas!
É nossa. Fez a boa. Ei, não, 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 não. Ei, não touch it. Take him on! Marcus! Marcus! Go in there. That's it. Now drive it. Love that.
Oh,
É o final, Lucas, nele. Pode ir, isso. Aí, ele é seu, até o final. Acompanha, acompanha, acompanha. Passou. Aí, as costas aí, bom. São dois aqui, ó. Vai, tá só, calma. Jogo, jogo. Segura ela, o jogo é nosso.
capricha. Não, aí você embora. Aí você embora. Bora. Todo mundo. Companheiro! Vai, João, vem, Jairo! Segura, Lu, segura! Segura, segura! Roda a bola, roda a bola! Começa, começa! Abre aqui, João! Abre aqui, ó! Vai, vai, vai! Boa! Boa bola, boa bola! Defina aí. Deixa a bola. Vai nele não, vai nele não. Deixa a bola. Deixa a bola. Até o final. Deixa o goleiro, deixa o goleiro. Boa. Agora, Jair, trocou? Mas, come on, guys. Apertou, dá no goleiro. Chamou o Júlio. Júlio, você cansou? Não. Olha, é o Júlio, não? Aí, deu um só. Protege, protege. Vem. Melhor, melhor. Bora. Help him, help him, guys, help him. Boa, Adam. Já outro aqui. Esquece a bola, passa Jairo. Vai, tapinha, só tira. Isso, garoto. Boa. Vai, Júlio, já fez três. Vem, vem. Boa, Lucas, bola. Boa, Lucas. Frank, Frank, you can't stop, yeah? Lucas, troca com o Adam. Aqui, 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 ó. Boa, João. Vamos! Aqui, aqui, abre o Lucas. On you go, please. Oh, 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 oh. Começa, Jair, começa. Boa. Continua, continua. Adam! Adam! Dois? Yes! Vai, João! Não. Foi. You make it! Segura! Vai, sem goleiro! Roda a bola, roda a bola! Jorge! Solta, solta! Dá na canela dele, deu na minha! Oi? Agora! Agora é seu! Passa no Hugo! Passa no Hugo, vazio! Falta dois! Veste! Vai, vai! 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 Vai!
bola, abre aqui no Adam. Adam. Vai. Aqui, ó, tá faltando aqui, ó.